Em 1976, os filhos de Goiás tiveram o grande privilégio de ser a primeira dupla sertaneja a receber o primeiro disco de ouro no Brasil. E para confirmar, aí está a grande obra musical responsável por este grande acontecimento. Amor Distante. Queria voar o espaço e pousar devagarinho na voltinha dos seus braços, pra gozar os teus carinhos e aliviar a dor que passo. Queria te dar um beijinho e depois um forte abraço. Deixou numa negra ansiedade, sofrendo tanta amargura e chorando de saudade. Meu coração não resiste pra dizer mesmo a verdade. Para mim já não existe a tal de felicidade. Depois que você partiu, minha vida é sofrer. Me escreva sem demora, que estou louco pra saber o lugar que você mora. Também quero te escrever, marcando pra qualquer hora um encontro com você. Outro amor, seja franca e me esclarece.